Fala galera, aqui quem fala é o FJB trazendo mais um jogo para vocês. Vocês perceberam que eu não falei nada no começo por causa da música. Eu só vou já vou logo dizendo porque eu tô tendo um problema de direitos autorais. Eu não tô querendo correr isso nesse jogo. Infelizmente a full screen a que eu tô usando atualmente como network não cobre algumas músicas. Bom. Vamos lá, hoje eu trouxe para você esse jogo aqui que muitos devem conhecer. Vou começar a modo história dele, que é tipo underground, é bem bacana, assim, aonde você tem estilo de rua, essas coisas assim. Eu vou esperar passar a intro, aí eu continuo falando. I can't believe that fool. The cops popped Eddie last night for street racing. Man, if we don't run, I'm out 3 G's. Right. Huh, I got this. Okay, check it. You're racing in the GTR today. You just can't lose in that, baby. Win this, and you'll have a fat stack to buy a ride. I'll split the winnings with you. Come on, let's go. Isso aqui. Bom, esse aqui é estilo Need for Speed, como que eu tinha falado, né? Então. Pelo menos você vê as pessoas. Ó. Bom, de acordo com o que ele tá falando ali, eu tenho que correr pra ele, né? Tudo bem. O que eu acho perfeito desse jogo é somente a física um pouco dele. Tipo assim, não parece que o carro tá andando e você vê que parece que a pista andando, sei lá, você não tem aquele movimento mais solto igual o Underground tem. Tá vendo? Mas assim, é um jogo alternativo pra quem. Pra quem curte, né? E assim, eu acho bem bacana também. É um jogo um pouco diferente, sair um pouco da história do Fortnite pra quem curte ir na carro. Porque até atualmente está sendo lançado esse novo Need aí, mas para quem não pode, esse aí é uma boa dica. Assim, é divertido, dá para você perder umas horinhas nele, até zerar dependendo da situação, de como você for. E... Nossa, que é chato esse turbinho. Esse cara nem tá longe de mim, isso é bom. Então galera, assim, é um jogo que eu vou ser sincero, que eu recomendo. Eu peguei na Steam na promoção, que eu peguei por acho que 2 e pouco, não sei. Mas é um jogo que dá pra você brincar tranquilo. Eu vou só passar essa parte aqui de história, que eu já vou falar melhor. Particularmente, eu vou falar pra época, esse gráfico era bom, cara. Chegava quase o estilo do Need for Speed, então é bem bacana. Aí, ó, cheguei no bom tempo. Vamos continuar. Hell yeah! Isso aí. Here's your split. Now go buy yourself a ride. I gotta go bail Eddie's dumbass out of jail. Nada mais justo que eu usei o carro dele. Bom, vamos começar aqui na parte dos carros. Eu tô com 30 mil. Lembrando que você sei que tanto você ganhar segundo, não sei se o último, mas você tem essa quantia mesmo. Então não vai fazer muita diferença. Você vê, esse jogo aqui, o lado bom é que ele tem mais de 50 carros licenciados. Isso é bacana. E a modula deles é bem fiel, tá vendo? É bem bacana mesmo. Então... Eu gosto muito desse carro aqui, ó. Eu escolho sempre ele. Felizmente esse carro não existe no Brasil. Eu vou pegar ele. Eu não curto o carro que eu uso. Ah, não posso. Ah, ele... Felizmente eu não posso. Mais pra frente eu pego. Então eu vou começar com um carrinho aqui. Que muita gente curte, né? Que é o... Deixa eu ver. O Gol. Volkswagen. Porque o 2.0 é mais barato que o
Entendi essa não. Tá, né? Eu vou pegar esse aqui ou o Golf. Deixa eu ver. Vou pegar esse aqui. Vou querer. Vou pegar o carro. O branquinho é bacana, vou pegar o branco. Transmissão alto. Quero. Bom. Escolhi o Hey, carro. it's me. Dirigi Listen, até a man, I'm gonna garagem. get so far in stock Tá market, ok. yeah? Sobrou ainda um dinheirinho pra mim, 10 mil. Bom, os botões é pra você acelerar, né? Bacana isso aí também, ó. A ré mostra direitinho. Achei isso legal também. Deixa eu ver as partes de câmera. Parte de câmera só tem essas aqui. Eu particularmente acho o jogo muito lento, assim, em relação aos carros. E a marcha é bem estranha. Esse cara tá quebrando um campo de marcha, cara. Bom, cheguei na garagem. Aqui o corpo começa a melhorar. Performance. Customize, upgrade. Performance, lógico, melhor. Motor. Eu não sei, vou ser sincero pra você, eu não sei qual que é a diferença de racing. Esse aqui vai aumentar. Esse é bem carinho. Atualmente meu carro tem 11 de 0 a 60, leva 11 segundos. Com isso aqui, leva 10, não adianta muita coisa. Acho que o carro não melhora muito mais que isso não. Eu não sei se eu posso colocar mais de um. Parece que eu posso. Isso aqui é o quê? Partinho. Extreme. Eu não sei se eu posso pegar. Ah não, é um entre outro. Eu posso estar colocando mais, ó. Essas paradinhas todas. Aqui realmente. Aí já gastando um dinheiro bacana. 9 segundos. Aí, 9.2. 9.1. Investi bastante, só melhorar a velocidade do bicho. Suspensão. Eu posso colocar aqui, eu posso colocar os dois. Deixa eu ver, 5 mil. Tá. Agora vamos com o padrão, né? Acho que isso aqui não vai ajudar tanto, não. Ih, pior que ajuda, cara. Deixa eu ver. Eu pensava que isso não ajudava, não. Deixa eu ver se tem outro aqui. 8.6. Isso aqui é melhor. Boa. O legal é que você já começa tunando, né? É tipo assim. Eu já vou colocar. 8.9. Ah tá, porque eu pesei o carro. Top speed. Ponto. Tentar ver o menor aqui, porque Pro Sport. Vou colocar o Pro, que deve durar muito mais. Acho que aqui só pode escolher um. Veneno.
E só isso aqui, não acho que não tô aumentando muita coisa no carro, não. Na verdade, não aumentou nada, né? Nossa. Vou colocar só... Mas esse aqui ajudou pra caramba. Tá. Uou! Caralho, velho. Eu vou desmarcar. Deixa eu ver o último aqui que deve ser mais top. 7.6. Menor aqui foi 7.6, deixa eu ver. 7.9. Pô, esse aqui é da hora. É, you need save your first clean race. Ah, tá. Então, eu vou colocar esse treco aqui depois, então, depois do turbo. Ou eu diminuo esse aqui. Deixa eu ver se esse aqui já dá performance. Pô, dá uma performance, aumenta minha HP. Aí aqui, vou ver se tem mais barato. Não tem não. Nossa, mais caro ainda. Padrão. Isso aumenta a freagem, né? Pneu, não mexer isso agora não. Isso. Eu vou agora só depois mesmo. Tá ótimo, cara. Sim. Então, é. Beleza, eu vou mexer com depois. Aí eu só vou ver se tem alguma pintura legal aqui. É isso aqui mesmo. Depois eu mexo em cor. Pera aí. Esc. Não, espaço. Oh, da hora. Pretinho ficou da hora. Então, galera, eu vou começar a corrida agora, vamos que vamos. Complete. Aqui é uma corrida tipo Need for Speed, você encontra corrida por aí também. Step up, bro. É. Vou aceitar. Vamos lá. Não vou fazer vergonha não. Vou ganhar de um Subaru, cara. Legal também que você pode correr com a galera também. Isso eu acho bacana. É, valeu a pena aumentar a performance do carro. Dica pra vocês, pessoal, que eu não melhorar, eu não colocar visual. Porque visual pode não dar... Assim, você não precisa de visual por enquanto. Visual é por último, sempre por último, até no Need, né? Aí outra coisa legal também, no Need for Speed nos primeiros... É... Essas saídinhas, elas são, como posso dizer, elas são bloqueadas, né? Você não pode passar. Aqui você já consegue passar, se errar a rota, você vai pra ali, sacou? Isso eu acho bem da hora. Só que o problema é que eu acho que não funciona muito, porque você vai precisar meio que voltar, né? Uma coisa assim. Cara, ó, esse polinho aqui com canão já. Metendo pau no Subaru, meu irmão. Sabe que é isso?
meu filho. Eu só achei estranho essa troca de marcha desse jogo, não credo. Tec, tec. Parece que tá quebrando o cano, cara. O cara tá buzinando pra mim mesmo, é isso? Aí, ganhei. Pronto, moleque. Aí, ó. Top. Ganhei mais dinheirinho. Show. Lindo. É... O objetivo é completar ali. Se eu encontrar coisas no meio do caminho, eu posso ir fazendo. Eu posso correr também com a galera que aparecer perto. Deixa eu ver. Ele não vira a câmera. Eu não lembro como que olha pra trás. É, não tem ninguém atrás de mim. Esse canão ficou maneiro, da hora, tá? É, vamos lá. Só pra lembrar, galera, eu vou fazer essa missão aqui, aquela corrida ali, principal. E vou terminar o vídeo. Aqui volta a marcha. Aqui é tudo. Deixa eu ver se ele recarrega igual a Nid. Opa. Minha missão por aqui até agora. Outra coisa legal também. Ele aumenta igualzinho. Outra coisa legal também aqui é que é mundo aberto. Isso o pessoal gosta pra caramba. É estilo que, é aquele estilo que pega mesmo, tipo Velozes Furiosos, pô. É bem da hora. Eu recomendo pra caramba. Vale a pena, dá pra se divertir bastante. Vou ver se eu faço direitinho. Pai, velho. Opa, tem outra aqui. Vou fazer. Eu recomendo chegar e fazer essa, porque você... Depois eu acho que é meio complicado achar, que você vê ali que não tá marcando o mapa, né? Bom, eu não sei qual é desse objetivo. Qual é esse objetivo, gente? Acho que é só pra ver o carro, uma coisa assim. X to back. Outra, uma coisa também que eu achei destaque desse aqui também, que tem polícia, galera, então... Aqui curte uma perseguiçãozinha em corrida do nada. É bem recomendado. Bom, série 1, respect. Série 2. Ah, por isso que eu tinha que guardar a mil aí, ó. Motivo aí. Brian, Mike, Adrian. Nem um pouquinho coisa, né? Acho que eu corro um por um, né? Vamos passar a mãozinha. Nossa, que freio. Não entendi essa de dois rios até agora. Ó, tá travada agora na nave. É assim que a gente faz, ó. Acelera.
aguardar bastante. Esse carrinho tá metendo pau comigo aqui, meu irmão. Olha. Vai, filho, acelera. Esse cara tá na minha cola, meu irmão. Corre, corre, corre. Ai. Parece que se nós não ajuda. Aguardar agora, eu tô nessa terceira volta agora. Segura. É assim que a gente faz, tem que trapacear, filho. Você acha? Tá achando? Isso aí. Vai que eu vou ganhar. Que a distância aí bastante. Agora que eu vi que tem um corte ali, cara. Safado, véi. Eu tô muito estranho, velho. Ganhei. Deu quanto? Não foi isso, não. Outro detalhe desse aqui também, você tem que ficar arrumando o carro, tá, gente? Vocês batem. É, já corri com um rapaz aqui. Bom, you should place resistance. Acho que era. Acho que era isso mesmo, galera. Esse é o vídeo. Agradeço quem ficou aí. Qualquer coisa é só procurar aí o FJB que a gente continua jogando aí. Lembrando que eu tenho na conta da Steam essas coisas, beleza? Ai, galera, então é isso. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Valeu, tchau, tchau.